bater. E queijo. Depois. Ai. Depois cachorro, primeiro você. Agora, Cati. Cati. Cadê Cati? Itachu. Tá aqui. Cati. Não, tá aqui. Itachu. Não, tá aqui. Itachu. Itachu. Tá aqui. Tá aqui. Cati. Tá aqui no braço, papai. Cati. E. Olha o olho de Gabriel. Olha Gabriel ali, olha Gabriel aqui, olha aqui, Gabriel ali. Biel. Cadê Gabriel? Au. Oh.